Enemies ahead. Enemies ahead. Olha, os dois caras estão aqui embaixo, só tem eles dois, mano. Enemies ahead. Na torre, galera, tem dois caras só aqui embaixo, mano. É os dois que a gente tem que matar, vem aqui. Isso aí, equipe, meu irmão. Ai, caraca! Olha como, ó. Tô gravando.